O Bertinho está aqui nos isto, que é só para ver, é? Bom, já cá tudo bem? Só mudar as águas das azeitonas, para ir mais levezinho. Boa tarde, rapaziada! Coelhada! Já vem. Está lá os nervos, tem que fazer xixi o homem. Já está todo mijado. Então, é do doping, aquela merda dá para mijar, pensas o quê? Está tudo com problemas hoje. Pois, o meu meetup está aqui a aparecer e a desaparecer. Eu já resolvi. O meu também chegou à altura e ele foi por ele ao meetup. Com o capitão, a gente que vamos às 6h30, podemos estar neste a assistir, a ver. Podem, à vontade. Mais nada. Eu não sei onde é que a gente vai andar, eu nem conheço este circuito, isto é o quê? É o mesmo da outra vez, mas ao contrário. Ah, ok, está bem. Então o sprint que é? É subir? É, terá uma rampinha de 6-7%. Sim. Mas vou dizer desde já que depois na final vai ser ao contrário, por isso vai ser igual à semana passada. Isso é batota! É para não beneficiar, para não beneficiar sempre os mesmos. Então, nas meias finais, a meta em si está no fim da rampa, é isso? A meta é sempre lá em cima, dos dois lados sobe, não é? Sim, mas uma é mais a direita, não é? Vamos fazer nas meias, mais a subir. Pronto. Fizemos a semana passada, viras à direita e depois é a descer. Estou de volta. Olha, o Ferreira parece que não se está a juntar. Alguém que está aí está pronto e quer ir antes na A e ter mais tempo a descansar? Ok, estás a dizer a Soraya? Não, estou a Soraya não, porque corre ao mesmo tempo que tu. Estou a dizer, por exemplo, o Rui Azevedo ou o Humberto estão aqui. Pode ir o Humberto, deixa lá. Olá, boa tarde. Estão-me a ouvir ou não? Estou a ouvir, sim. Estou a ouvir bem. Ok, só agora consegui ligar. Fala José Campos. Parece que está a entrar finalmente. Vamos ver se ainda chega a tempo. Ok. A gente espera pela partida oficial aí do patrão. Pois, vamos ver se isto dá o late join, que isto inicialmente não dava e eu mudei entretanto os settings para dar o late join. Vamos lá ver. Ele diz ali que não dá no topo. Mas no meu não aparece nada. É, o meu também diz que o late join está is disabled. Humberto, queres ir já agora? Eu vou agora e vou às 6h30, não há problema nenhum. Ainda não aqueci, por isso é igual. Faço o aquecimento agora e depois vou às 6h30. Então eu vou-te pôr no lugar do Luís Ferreira. E se calhar o José Campos também não vai conseguir ir agora. Mas assim ficamos o quê? Só 4? Deixa lá ver, estou... Estou mesmo a entrar agora, finalmente. A gente espera aí um bocadinho para te meter as cenas todas. Não arranquem já. Não arranquem. Quem é que já está a andar? Quem é o laranja? É o Lins. É Leão, ele nem fala. É a laranja mecânica. Quem é o azul? Eu estava a falar aqui. O azul sou eu, mas não corro. Não ouvi. O azul sou eu, mas não corro. Ok. E depois é o coiso lá com aquela da Beer e é o Rosinhas. Olha, já está aí o José Campos, não é? Já está o JJ. Já está cá. Então dentro? Como é que é? Já. Então pronto, substituímos. O Ferreira vai a seguir. Podem começar. O gajo já se foi embora. Já se foi embora, não esperou por a gente o gajo.
Espera aí, eu estou a tentar mudar aqui a camisola, pá, que esqueci-me dessa cena. Espera aí. Aí o Bimbas já vai atrás também, o Bimbas. É pá, tem que ir ligar a ventoinha. Vai lá, antes venha aí o canalizador outra vez. Vai lá. Foda-se, está calado. O teto da sala está um degredo, está uma coisa linda. Vamos lá ver se isto não desaparelhas. Com o novo update há fortes possibilidades. Onde é que vão, abateteiros? Vou aqui ter com meus rosinhos. Comissário. Olha, levas a boina do padeiro hoje, bonito. Ó, comissário, como é que é? Vamos lá. Então, Humberto, juntem-se aí, juntem-se num grupo. Também, juntem-se ao Humberto, que é o que está mais à frente. Mas é para andar, hein? Acho que não. Então? Estás pronto, JJ? Campos, sim, já estou-me a juntar a vocês. Então, vá, a gente está aqui a chegar ao pé do Humberto. Como é que é? Vamos dar uma volta de aquecimento? Sim, é como da outra vez. Fazem, passam a primeira vez na meta, não conta. Na segunda volta já conta e eu vou dizer eu digo sprint e vocês sprintam. É, nada mas mais. Caralho, mas vão dois gajos de camisola amarela, porquê? Amarela, só estou eu. Ah, o Biega, é laranja. Foi o Biega, esquece-se de usar de camisola. Esse pam pam, vai-lhe amarelo também. A minha é preta. Ele é preta mesmo. Aqui aparece amarela. Deve estar daltónico tudo. Então quem é que vai à minha frente? Não é o Rui Viegas? Vai em primeiro. É. Ele a minha parece-me amarelo. Deixa-me mudar aí a cor da televisão. Está preta, meu. Então. Ai, Kika, eu vou tirar uma fotografia e vou-vos mandar. Tira lá para ver. É o Ziv que está todo carcomido, meu. Na vez desta porcaria, o pessoal quer entrar e não consegue ninguém entrar. Oh, comissário, isto vamos que é 2, é? De máxima? Exato, 2 de máxima agora. Mas deixem aí o JJ encostar. Deixem o JJ encostar. Ah, já está. E o Rui Azevedo? O Rui Azevedo só corre na seguinte, ele só está aí a ver. Ah, então somos só nós 5, né? Sim. Ah, meninas! Ora bem, é deixa que lá tirar o custo. Isto aqui é 2 meias finais. O JJ vem com a camisola líder do sprint. E depois. Olha, mandei. Eu recebi segui instruções que me deram a vida de verde. Verão 3, 2 e 1. Mandei as duas fotos. Vais ver o Prudêncio de amarelo com uma boina e o Bambino de amarelo com um capacete branco. Que aparece preto. Eu preto. Com laranja também. Comentador, diria. Pois é, o gajo. Pois é, o gajo está a coisa, está de amarelo. Profissionais que são. Mas aqui no meu está de preto. Oh, Kika. Então e o JJ aqui no meu está com o equipamento do Gazê. Não quer cá pretos comigo. Oh, que raio. Tudo bem? Eu estou a ver tudo bem. O JJ aqui no meu está de azul. Verde. Pois, o meu está verde. Os atletas a falar. Mas eu agora vou mudar aqui o mixer para se ouvir mais a mim. Nem estou a ouvir, Bimbas. Estou a dizer, caga nisso. Caga nisso. Nesta meia final, como podem ver, temos José Campos, Jorge Lins, Rui Viegas, Humberto Santos e Dário Prudêncio. Estou a fazer os comentários. Olha, pronto. Ei, já chegaste tarde. Faz a seguinte. Faz a seguinte, Ferreira. Já te substituí pelo Humberto. Sim. Sim. Tem mais fones. Não te preocupes. Vê ali naquela coisa está ali nos fones, acho. No. É uma caixa preta. Com cenas de bicicleta lá dentro. Vê agora como é que aceito o meetup. Eu convidei-te para outro meetup também.
Lourenço, isto só funciona em custo toque, não é? Não, não, tira, podes tirar o custo toque. Agora não vou mexer nisto, nem perdi isto. Os nossos corredores estão agora a passar pela primeira vez na meta. É... Será uma escada em subida, mas agora estão apenas a tentar recuperar. Vai ser mais ou menos aqui que eu da próxima vez vou gritar sprint. Ok, este coisa aqui tem quantos metros até o sprint? 400. Acho que são... 400. Sim. Eu depois vou dizer, a partir de agora posso dizer sprint a qualquer momento, vou dizer isto. E vocês... Okay. E vocês ficam caladinhos para só me ouvir a mim. Até quando é que acaba o sprint? Só quando passamos o banner? Pois, sim. Então, quando acaba aí o... Não estás a ver aí a cena dos números a ficarem mais pequenos dos metros? Estás a ver ou não, papá? Estou a ver, estou. E é verde. Isto é um sprint só para subir. Claro. Vai ser a matar. Já teve New York. E já sabes, Zé Campos, como é que é? Agora não pode, não pode arrancar feito maluco. É, olha aí, o Dário vai com 5 segundos de avanço, se não dá penalização, pá. Isto é a volta de aquecimento, ó, Bimba, já estás a chorar? Tem pressa. Comissário, multa. Depois eles pagam as multas todas a mim. O que é que parece cheirar a camada? Ah, isto nem por cima tem power ups? Não, o Kesson não está ligado, isso aí está. Mas é só ventoinha, isto estava ligado aqui para o treino. Atenção, não vale usar power-ups. Quem usar um power-up num sprint é desclassificado nesse sprint. Mais nada! Quem é que é? Senão quem apanha o capacete, ganha. Ah, não é bem assim, mas pronto. Tu é que vais em fuga, não sou eu. Basta com um peito muito largo, mano. Que o fecho do jersey está-me sempre a abrir. E para ti, Didier, quem são os teus favoritos? Ah, pá, a mim será nesta meia final provavelmente Jorge Galhinho. Então, aportei com o Bimbas para me meter no correio. Tu já tens o teu? Para te meter no cu o quê? No cu o quê? É, vem no pacote. Ele mandou-me no pacote. Só tu é que o tens. Isso não chores. Estás a ver. Miguel. Eu ainda não tenho. Oh, onde é que tu vais? Ei. Atenção, atleta Dário Prudêncio, por favor, controle-se. Eu só digo sprint se estiverem todos juntos. A competição começa quando a gente acabar. Mas antes é às 6:30. Estamos atrasados? Pois é, já estão a sair atrasados. Mas eu acho que vai dar. São eu depois obrigo-os a andar mais depressa. Quantas voltas então? Três? Sim. É assim que a gente acaba o sprint, depois vamos nas calmas outra vez, para ir agrupar. Yeah. Sim. Ok. Mas se vocês demorarem muito, depois eu mando-vos acelerar na terceira volta. Depois do sprint, o regrupamento é obrigatório, é isso? Exatamente. Olha só que isto, este grupo não está nada equilibrado com o outro, caralho. Foi feito, os grupos foram feitos em função dos watts por quilo. Certa contigo. Só que tu mudaste, é verdade, tu mudaste do outro para este.
convite para o companheiro. Então, Campos, gostaste da voltinha ontem? Arreguei em evento. Eu gostei. Aquilo até soube pouco. Tem... Tínhamos aqueles dois gajos novos, não. Os gajos puxavam muito. Fica cá isso, fica cá isso. Amor, tens de chegar cá, amor. Sim, aqueles gajos não tinham misericórdia, é sempre andar. Tu aceitaste o evento? Ah, última da hora. O evento só aparece 15 minutos antes, por isso não lhe vai aparecer para já. Não, ela não tem convite nenhum. Não tem? Deixa pôr outra. Estás a convidar para as 6h30. É o Rui, é o Humberto, quem é que havia de ser cor rosa? Boa tarde, malta. Rodrigo, já acho. Boa tarde. Olha como é. Tu não és para vir agora aqui com este Rodrigo? Não, é a seguir. Ainda bem. Atenção que a qualquer momento eu posso dizer sprint. Escala já está no sprint. A qualquer momento podes fazer o quê? Vou dizer sprint para eles. Ah, já está a malta a correr? Humberto, tens que recuar um bocadinho. Sprint! Chulala! Prudêncio Lins Viegas. É para não me chatear agora. Vá, toca a juntar outra vez. Diz à Soraya que eu vou adicioná-la. Ela vai. Vocês estão no mesmo evento ou no evento à parte? Dá para ver? Podes ver no meu stream ou então vais achar não dá para ver, só se fizeres tipo fan view. Okay. Mas eu estou a fazer stream no Facebook. Okay. Então eu junto-me lá perto das 6h30, é isso? Juntas-te ao outro, ao que eu criei, que te convidei. Já convidei a Soraya. Já. Estás um bocado afagado. Eu vim para aqui para ganhar isto, totalmente a ti. Que é para nem dizer que é das vacinas. Ah, neste momento temos Prudenciolo, Jorge Lincho e Rui Viegas. Então como é que ficou aqui a classificação deste? Então está a liderar está o Dário Prudência com 3 pontos, em segundo lugar está o Jorge Lins com 2 pontos e em terceiro lugar está o Rui Viegas com 1 ponto. Mesmo que alguém ganhe os prémios, mesmo que não ganhe pontos nenhuns agora, já estou apurado, não é? Não, pode haver uma combinação. Não. Tens que ganhar pelo menos mais um. Se ganhares mais um já estás assegurado. Mais um ponto, já. Mais um ponto ou mais um sprint? Porque se, por exemplo, o José Campos ganhar agora, ele empata contigo. Yeah. Ou o Humberto também em dois pode fazer 4 pontos, por isso. É isso aí, vai ao sprint, vai. É, eu vou sempre ao sprint, só quero é saber. Acho que tenho que estar preparado para ti. Boa tarde. Boa tarde. Eu este aqui nem arranquei, sequer. Olha, o Humberto mudou de time, só para não ir contigo. Eu queria ir andar com o Humberto. Eu me tenho medo logo. Porquê? Vou na final. É outra Anabela. Não, o da Anabela nem é um Vortex.
E agora vão começar o novo sprint. Sim, os atletas estão perto, muito perto já de iniciar o próximo sprint. Já vou, filho. Está bem. Está lá a brincar. Porra, ainda estou cansado, não é? Zé Campos, estás a preparar? Já estás a perceber o sistema? Sim, já percebi. É agora aí. Ao chegar aí. A fita verde é quando o gajo começa a dizer se vamos ou não vamos. Então? Então eu não sou de mais nada. Humberto. O guarda-roda vai em fuga. É sempre assim. Então, e o Buenas Calmas, vocês é que se limitaram à bruta e eu não se limitei, Buenas Calmas. Vais a 2.6, está para ir no máximo a 2. Todas já estão a chorar. Atenção que a qualquer momento eu posso dizer sprint agora. Okay. Força, malta! É pá, não falei agora, sabe? Na quê? Na quê? Na quê? Nascas. Sprint! E agora vai Jorge Lincho. Humberto Santos na frente. Atenção. Dário Prudêncio vai outra vez. Vai outra vez para a vitória. Humberto Santos na sua roda. Rui Viegas mais à frente. Rui Viegas. José Campos. Minha pau. José Campos, Humberto Santos, Jorge Lincho. Jorge Lincho e Humberto Santos. E Prudêncio Viegas e Lincho. Então, neste momento, temos Dário Prudêncio com 6 pontos, Jorge Lincho com 3 e Rui Viegas com 3. Esta tabela com os pontos extremos é muito à maneira. Isto é verdade. I know. Ah, claro que sim. É o nosso ponto de bola, sim. Está o contexto. Respira, Dário. Pessoal, toca agrupar. Então é assim, o Dário Prudêncio já está qualificado para a final. E o Jorge Lincho e o Rui Viegas também estão quase. Mas se alguém fizer 3 pontos, se alguém ganhar o próximo sprint, por exemplo, o José Campos ou o Humberto Santos, se ganharem o próximo sprint, ou o Rui Viegas ou o Jorge Lincho não pontuarem, eles passam, porque conta, em caso de empate, conta o melhor do último sprint. Contar a somatória dos três. Não, quanto ao somatório dos três sprints, mas se houver um empate a 3 pontos. Regras é regras, pá. Não, não, já fez as regras. Escuta antes lá. De começarmos. Tá bem, calma, pá. Eu fiz terceiro e segundo, não é? Se alguém agora fizer primeiro e fez quinto nos dois. Oh, que cara. Pois, mas tu agora também tens de fazer terceiro. Podes fazer quarto, não é? Epá, até parece ali as cabecinhas de quem está a falar e tudo. Ah, é? Pois quer ver isso. Quer dizer, eu é que vou ser o árbitro do próximo, não é? O fiscal. Exato. Tu tens que ir atualizar live no documento que eu te dei, para depois aparecer na transmissão também. Ok. Mas tu continuas a fazer a transmissão, não é? Eu continuo a fazer a transmissão, mas vou-me estar a filmar a mim. Claro, claro. Como é que é? A malta vai apertar para apanhar? Está a apanhar aqui. A gente está aí à frente. Eles estão já aí. Eles já estão aí. Ok, no meu dia. Diz 6 segundos já, por isso. Mas olha lá, ó Torres. Estás muito forte. Estás a fazer os sprints muito cá ao fundo.
Também se podes fazer dentro dos 200 metros, não é? Pode. Exatamente. Quem sabe, o primeiro foi mais ou menos na linha verde. Este foi antes. Também pode ser depois da linha verde. Bora, lixo. O lixo nem fala. Tá tudo bom. Filho, já estou a acabar, tá bem? Estás a vir bem, Soraya? E agora, vamos ver se há alguma surpresa ou se será mesmo Jorge Lynch e Rui Viegas a apurarem-se para a final. Vá, posso dizer agora a qualquer momento. Sprint. Vai, foi o Viegas, o Prudêncio. Epá, apareceu-me ali o Ferreira e o Humberto. Ferreira. Sim, mas o Ferreira não conta, ele é que se meteu numa coisa errada. Sai desse meetup e entra no outro. Ok. Eu confundi-me aqui um bocado com o Ferreira. Desculpem lá, eu também estava a entrar no meetup certo. Sim, sai. Este já acabou. Eu vou sair também. E pronto, tivemos então apurados para a final Dário Prudêncio, Rui Viegas e Jorge Lins. E o José Campos e o Humberto Santos vão à final B. Só que chegue no outro grupo ou é preciso mais malta? Ó filho, acho que há que chegue. Pois. Não. Eu não sabia. Aí máximo HR. Desde o banner, queres o quê? Hã? Tu arrancaste sempre que ele dizia sprint, fosse qual fosse a distância. É só assim, pá. Não é ou não é? Tu não precisavas deste. Está bem? Mas não é ou não é? Eu estou aqui, né? Para ganhar, para treinar. Não é, filha? Mentiroso! Pai, se achando. Pai. Fala, não, fala. Pai, no máximo.
Boas, malta, vocês estão a ouvir? Estamos, sim, senhora. Ok, obrigado. A tropa confirmada. Quanto tempo é que demora a prova, mais ou menos? Demorou mais ou menos 25 minutos este. É pá, já. Yeah. Não, 20 minutos, a gente arrancámos a grão. E 20. Como é que está a chegar o som aí? Está a chegar bem. Calma. Vou tentar ver se eu jogava em condição. É tudo o quê? Ok. Eu tenho que ir castanho. Yeah. Não, não disseste a tempo, ficaste com a pior cor. Claro, uma dúvida. Nós só podemos arrancar quando o júri diz arranca e depois é até à linha de meta, certo? Exatamente. Depois, e depois da meta, juntamos outra vez em grupo. Oh, ok. Obrigado. Vê lá se tem a cor suficientemente castanha. O árbitro é o Prudêncio, ele é que decide. Eu agora já sou um corredor. Acho que era mais que a frente que tinha. Olha lá, tá. É lá, primeiro é a final B ou a final A? Primeiro é a final B, por isso vocês têm quase uma hora para descansar. Afinal, já tem no dia, não? Não, tu já tinhas que ter controlado, bichinho. Já convidei o pessoal para os eventos da final B e da final. O Humberto e o José Campos estão na final B e o Viegas, o Prudêncio e o Lincho na final A. Já os convidei, já podem aceitar. É o Prudêncio. Não te esqueças de preencher, ir preenchendo o quadro que é para aparecer no stream. Olha pá, porque é que eu não me lembrei disso? É verdade. Eu vou fazer. Eu fiz três tipos de sprint, um longo, um médio e um curto, devia ter feito três longos. Pois, ele agora faz três longos e só se ficava nada. Ainda por cima começamos mais tarde. Estou justo, estou justo. Isto é só tubarões nesta série, fogo. Olha, pessoal, só para avisar, a primeira volta é de aquecimento. É só para fazerem reconhecimento. Não podem passar os 2.0 e têm aqui todos juntos, está bem? Quando começar a volta à série, eu vi. Ok.
Também acho. A Soraya é que saiu toda despachada. A Soraya vai ter um tipo de caralho. É, tira um dente. Só falta juntar os dois últimos agora, aí o Rodrigo e o Luís. Quem é o Martins? Está aqui um Martins? Não sei, deve ser um Está aqui uma pessoa a mais que eu não sei quem é. Sim. Pá, foi algum da semana passada? Pá, se eu me lembro não, não me lembro se aí. Não, não estava a mim Martins, o único Martins que eu conheço foi o gajo que mudou de equipa. Eu escrevi mensagem e não apareço lá a escrita. Já, eu também. Olha, esqueci um gajo e concentra-se na corrida, vai, não deve saber quem é para fazer. Sim. Sim, é isso. Nós sprintamos e ele deve ficar para trás no sprint. Vocês arrancarem para o sprint, ele vai ficar naquela. Yeah. Prudência, ignora só o Martins. Já, yeah, eu vou tentar, o homem vai também fazer isso. É mais ou menos aqui nesta zona eu posso começar a dizer para sprintar. Por isso vejam bem o terreno, como é que é daqui até o Dallas. Não. Porque a linha verde é 400 metros. E pode ser desde os 600 metros. Mas só para relembrar, esta volta é de aquecimento. Só pode ser depois, é quando dizer sprint. Sim, sim, é quando disser sprint. Pode ser depois. Mas ele vai avisar quando é que diz. A partir de, ele diz, a partir de agora posso dizer sprint a qualquer momento. Foi isso que eu disse. Para vocês tomarem atenção ao terreno. Eu depois dou-te o código. Isto é. Foi a Federação que me mandou o código. Ok, pessoal. A partir daqui já é a volta. Por isso, concentra-se. Ah, atenção, não há power-ups. Ninguém pode usar power-up. Power-up. Mas vão todos juntos na mesma, não esqueça. Sim. Todos juntos.
vocês vão todos partidos, é um buraco ao meio. Exato, Soraya e Ferreira. Pessoal, o máximo é 2, pessoal. O sol está-me a bater aqui no ecrã e eu estou a ver mal. Se eu perder é por causa disso. Então, pois, já tinha pedido isso. Põe uns óculos, que ainda vai bater. O Rodrigo já está muito para trás, está muito grosso, para o frente. O pessoal da frente vai muito rápido. O pessoal da frente está aí depressa demais. Vá, pessoal, vá lá. Eu já estou a apanhar o pessoal, estou bem. O pai acha que o Lima disse que o pessoal está com a sua. Nessa reta tem que reagrupar, faz favor. Coelho, a vaga lá, faz favor, Soraya, a vaga. Apagar, faz favor, Soraya. O Martins deve achar que nós somos doidos. Ô Humberto, controla aí comigo que é para ver se eu vejo bem quem é que é. Está tudo junto, não está? Tá. Vai embora. A 2.0. 2.0. Esta rua por acaso é muito gira. Esta rua é porreirinha. Realmente não estou a vê-la. Pessoal, já estou a ver ali a fita verde. Podem-se preparar que a partir de agora posso começar a dar a partida. Sprint, sprint!
Quem diria? Pois não, isto não é fácil. O Viegas aqui 1 km. Sim, depois da curva à esquerda ainda sobe bastante. O Coelho e a Soraya vão-se embora. Calma aí que a Soraya está a ficar para trás e o Martim está a atuar outra vez. O Martins deve achar que nós somos doidos. Olha, o Martins está de volta. Eu estou a sentir as minhas pernas de ontem. Andar com aqueles doidos. Tu ontem baldaste-te. Estás aí fresquinho. Podem estar preparados, ok? Print! Bora, bora, bora! Puxa, Sousa! Thank you.
Com a subida não tem hipótese. Com a subida não tem hipótese. Como é que está a classificação? Olha, agora vão com o gato para frente, que o Miguel ficou para trás. É só para me fazerem cansar. Como é que está a classificação geral? Seis, três, dois, dois, é isso? Tu podes desistir e o outro e o quarto da meia final é repescado. Se alguém desistir. Ok. Sim. Não, ficou em segundo. Nesta última ficou em segundo. Sim, na outra ficou para trás. Ficou pois, é isso. Até o Rodrigo só tem 2 pontos. Exato. O Rui Azevedo é que tem 5 pontos. É isso. Exatamente. E o Coelho tem 3 e a Estreia 2. Exatamente. O Coelho não tinha pontuado no primeiro? O Coelho em primeiro foi 3, mas agora não pontuou. Ah, ok. Rui Azevedo 5. Exatamente. Já é esta a reta do sprint? Ainda não. Ok, ainda estava a tomar atenção. Rodrigo e a Soraya têm que empatar aí. Já estamos a passar, Blay. Já estamos. Está tudo pronto. Está o gás. Sprint! Vai. Vambora! Puxa! Thank you.
Ok, está feito. Boa, boa, boa para todos. Então, sendo assim, é o Coelho, o Azevedo e a Soraya passam a ave. Como é que vocês vão fazer para correr ao mesmo tempo? Aí ela vai correr comigo. Oh, sim, certo. É agora, não é? Não, tem meia horita para esperar. Tem meia hora? Devias fazer isso no outro dia, meu, que até que dá-te melhor espírito. Oh, malta, podemos abandonar o meta-up agora, não é? Exato, é isso. A gente ia de fazer as semifinais para a próxima sexta. Pá, se toda a gente preferir antes. O que é que acha, mal? Nem me aparece no completo, nem no convite. Vou-te convidar agora, vou-te convidar agora. Eu, pessoal, eu não me dava muito jeito de fazer na próxima sexta, que a mulher já começou a reclamar por eu vir agora. É, fazemos agora então. E não vai pedir o divórcio. Mas se vocês quiserem fazer, eu não me importo e eu fico de fora. Isto também foi só uma escritada. Ou então, para facilitarem, fazemos uma final e vamos todos. Ou vamos todos juntos. Até se eu valia estar a pé nestas coisas, semifinais, não é? Então é para aquecer. Eu não me importo. Mas depois. Quem for mais rápido, acaba mais rápido, não é mesmo? Só se ele ficar de fora para eu controlar. Vocês quiserem, por mim está tudo bem. É pá, olha, se for hoje aquele, acho que era o Rodrigo que estava empatado comigo, ele que vá por mim. E o Dário assim pela dia. O Rodrigo desistiu, acho que foi embora. Já, estou a sair. Soraya, vai tu, porque eu tenho que ir comer umas pizzas. Eu também tenho que ir comer umas pizzas e os meus filhos vão me matar. É pá, problemas. É que os miúdos têm. Pois, os miúdos têm que ir jantar, são 7 da noite. Opa! Olha, code Steam. Não deixem de andar de bicicleta por causa de estar a comer aos garotos, pá. Não façam isso. O Luís Ferreira é o que está a seguir. Olha, dou o meu lugar ao Torres. Não, fica ao Ferreira, que ele pontuou e eu não. Não, não, está certo. É pá, vamos todos e ficar a corrida feita de uma vez e pronto. Em vez de usar estar à espera mais meia hora, vamos todos juntos. É só uma questão de alguém ficar a ver a câmera lá dentro, mas dá para ser. Então eu faço, eu fico fora e faço. Então eu vou-vos convidar todos para o meetup agora das 7h05, ok? Vamos todos e fazemos todos de uma vez e está tudo resolvido. Se não, o pessoal desastre, tem que esperar mesmo 20 minutos ou 25. Vamos fazer assim: para as meias finais contarem alguma coisa, transportamos os pontos que fizeram nas meias finais. Pode ser? Pode ser. Eu vou levezinho, não vou transportar nenhum. O tiro pelas quadras, ó Coelho, não foste ao segundo sprint para descansar, agora não tens pontos. Olha. Eu é que não fui, deixei-me ficar para o último. Agora só tenho 5. Deixa lá, eu não tenho nenhum. Mas não há problema nenhum, pessoal. Isto é só para. Isto é só para a gente se divertir. Para conhecer a malta. É isso. Tem o José Campos, o José Campos ainda está aí. Opa, ele está aqui no coiso, mas ele se calhar foi jantar. O Carlos é que podia fazer água. O João Miguel, caramba. Vocês estão a ouvir ou não? Estamos a ouvir, estamos. Então, José, também tem vez agora ao meetup.
É, estou à espera de que apareça aqui, né? Mas eu sou como o Humberto, não levo nenhum ponto. Parece que recusaste o convite, tens que aceitar. É o desde 1905, não é, Miguel? É, é esse. Recusem o outro, se faz favor. Para não terem problemas. Para mim, Miguel? Não, não, estou a mandar individualmente. Ok. É o desde 1905, é? Não, é o das 19h15. É o das 19h05, aliás. Então é para sair o do 19h30. Certo? Exatamente, sair do 19h30. Mandei agora para o... Quem é que ainda não recebeu o convite? Começa em 32 minutos. Mas tenho 8 minutos. É, aqui 7 foi... minutos. É 19 horas e 05 minutos. O que apareceu aqui foi 19h30. Eu só, te convidei. Deixa fechar. E eu ainda estou a mandar os convites. O José Campos ainda não aceitou o convite. É para ainda não recebi. Ainda não recebi nada, Miguel. Devem ter recebido agora. Vejam agora. Eu recebi agora. Já, eu também. Puxa para baixo para fechar, para fazer refresh. O Viegas anda para aí. O Viegas foi jantar também, foi outro. Mas ele está aqui online. E faltou o Lynch. Olha, eu estou no meetup, em vez de estar virado para a estrada, estou... O que é que se passa aqui? Acho que há convites para todos. Então, mas eu estou aqui no meetup e está aqui o Prudência a pedalar, o Luís Coelho a pedalar e o João Martins a pedalar. Acho que isto é o meetup errado. Melhor sair e voltar... Vou experimentar o outro meetup, aproxima agora. Já está. Liguei ao Bimbas, o gajo nem me atende. Ah, agora já estou no certo também. Começa daqui 4 minutos e tal. Tenho que ir à casa bem, já vem. Eu apaguei o outro meetup. Está a acontecer como de outra vez, quando são assim muitos x em cima dos outros, esta porcaria faz confusão. Pô, está a fazer confusão porque não está a funcionar aqui. Agora já estamos aqui quase todos. Mas eu não, eu fiquei sozinho, ando para aqui às voltas. É que... Opa, tens que sair e voltar a entrar então. Já te aparece o último. Já fiz isso. Está aqui o Ferreira, está aqui o Luís Coelho, está aqui o Miguel, está aqui o Campos, estou eu, está o Prudêncio. Só faltas tu, o Lixo e o Rui, o Viegas. E acabar a volta, para cá, e a volta. Mal.
Agora já está. Agora já estás aí no meio do pessoal também. Só falta o lixo e o Viegas. O Viegas ali vem, o gajo não me atende, pá. Vocês disseram que era uma hora e eu fui fazer tudo de calma. Foi jantar. Ou foi ao hospital, no instante. Foi fazer o quê? Queres a comer? Foi fazer um raio-x à bicicleta e vai voltar. Ela ligou outra vez ao gajo. Oh, Torres, oh, capitão, não vais convidar o Martim? Eu estava a gostar tanto. Agora o gajo anda lá sozinho. O gajo sempre. Olha que os gajos andam desaparecendo todos. Aceleram de repente e depois desaparecem todos. Acho que o Bimbas deve ter caído para o lado. Ele ficou imenso tempo a andar no outro meetup, que eu também fiquei lá a andar e ele continuou. Sim. Vamos esperar por eles, isto dá para entrar a qualquer momento, por isso não há crise. Até o lixo, também ainda não deu sinal de vida. Mandou-me para o Atopia e agora está a voltar outra vez para... Bom, vamos lá falar aqui uma coisa. Então como é que vai ser o... os pontos agora? É igual, mas já contou os pontos de trás. Ok. Ou querem os pontos que estejam a dobrar agora? Se calhar é melhor é isso. Para dar mais pica. Agora é 6-4-2. Ok. Caraca, até vai deitar o escape até cá hoje agora. O quê? Não ouvi essa parte. Vai ser diferente dos pontos? 6-4-2. Ok, ok. Falta o lixo aqui, pá. Como é que está? Temos que esperar por rapaz? Sim, é para esperar por toda a gente. E pelo Viegas também. Espera aí um bocadinho. Eu estou... Está... Uma volta, enquanto eles não encarem muito tempo, eles têm para aí 15 minutos para entrar a seguida. Logo que não seja... Não vai fazer sprints até entrarem, não é? Digo eu. Hã? Espera aí, Pedalanda, metam isso no coiso, metam isso no emparelhamento. Fico frio, parado. Já entrou. Mete isso no coiso, no modo emparelhamento. Miguel? Sim? Quantos é que somos agora aqui? A Ferreira já vai. É para ir para o metrô, vamos lá. Juntamos aqui. Agora? E não seria melhor para ter uma classificação geral de todos, vai lá com pontos? Porque se só pontuar os três primeiros, há pessoal que não sabe se ficou em quarto, em quinto, em último. Estás a perceber? Começava. E aí é difícil, meu, porque a malta depois arranca e depois não conseguimos levantar bem o view para o sítio onde queremos, é difícil. Pronto, não estava a pensar nisso. Eu estava só a pensar na questão de ter uma classificação geral com toda a gente. Mas neste caso já não é difícil. Ok. Pá, eu para mim não me importo de começarmos do zero os pontos. Então eu zero vezes dois, quanto é que dá? Dá 18. Aquele Viegas, meu. Deve ter ido coçar a Alentejana. Torres, que ele deu uma apta dela, tens no modelo, não, Torres? Já estou farto de ligar, ó gajo, vou ligar outra vez, deixa lá ver. Oi, Olinho, já anda aqui às voltas. Anda às voltas, mas isto não está bem.
Mas andas aqui no circuito, caralho. Onde a gente está? Mas não atende o caralho, meu. Tens que andar até apanhar a gente, já aparece algum lado. O problema não é esse, é que eu tenho aqui na minha... Nos livros aparecem aí não sei quantos convites e está tudo bloqueado. Tô. Bimba, estamos à tua espera, caralho. Para ir à final. Não é nada, a gente mudou as coisas, meu. Anda embora, mesmo... caralho. Tá, foi ter calentejando em vez de coisa. Anda embora, pá. É mesmo pam pam. Aceita aí o meetup, ó, pam pam. Vamos embora. O de, das 9 e 5. Das 7 e 5. Está tudo online aqui com o pessoal todo a ver e coisa. E tô, é tudo à tua espera. Ia ser filmado. Andem embora. Em vez de ficar aqui com a gente, o que é que foste fazer? Em vez de foste pôr o jantar ao lume. Oh, que raia. Vá, até já. Vem já aí. Ai, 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 ai. E está ele. Por mim, ó Miguel, se quiseres, podemos começar tudo com 0 pontos. E... Opa, pontos a dobrar até o quarto. Epá, mas falta o lixo. Ele anda aqui no mesmo circuito que a gente, mas parou agora aqui numa subida. Não sei o que ele anda a fazer aqui para trás e para a frente. Estás-me a ouvir? Qual é o esquema agora, então? Eu estou-te a ver, lixo. Estou. Continua a pedalar, que estás quase a chegar ao pé da gente. Continua a pedalar, que estás quase a chegar ao pé da gente. Siga, que eu estou-te a ver. Aqui no mapa e aqui no coiso. Ainda estás para aí a 1 km, uma coisa assim. Tens que fazer aí essa reta e depois fazes curva à esquerda e vens ter com a gente. Qual é o esquema, então? Olha, o Viegas entrou agora e está mesmo atrás do lixo. Estão os dois juntos. Vocês... Olha lá, mas é para arrancar, é que eu estou parado. Não, eles apareceram no circuito, mas noutro sítio. Mas eles já vão apanhar a gente para ir daqui a 1 km. Ok. Venham andando os dois, o lixo e o Viegas, vocês estão juntos. No fim, dessa subida, viram à esquerda, temos para aí 500 metros à frente todos. Então, e assim vai tudo com 0 pontos, é? Não, então. Então, bebê, querias? Ah, mudam as regras a meio. Até foste embora, não ouviste? A gente esteve aqui a discutir a coisa. O que que era? Se assim está mal, um gajo foi-se a poupar para a final. Não se podia mudar a meio. Agora é acabar 3 vezes em primeiro e ganhas a medalha. Então assim quem é que vai? Vamos todos, chuchu. Só falta a Soraya e o Rodrigo, que andam a tratar das pizzas. A Soraya foi passar na cozinha e diz-me ela assim, estou tão mal disposta, meu, acho que vou vomitar. Ela foi ali a puxar com caralho. Yeah. Yeah. Boa. Olha, vamos mais é andar lá para a pista, porque o Lincho e o Viega já estão lá. E o percurso é qual? É o mesmo, só que... Ah, está certo. Oh, malandro.
Ai, o malandro, não dizia nada. Eu vou parar aqui no banner. Mas tu estás lá do outro lado, a gente não está. A gente. Vai, malta, estou a andar, estou a começar a ir ter com o Viegas. O banner onde ele está não é este que a gente vai passar agora. Eu estou no sprint, meu. Então. Primeira vez, então. Ó, chorão. Ai, caralho, não tem água aqui, cara. Ai, caneca. Isto mudam as regras a meio para ganhar é um gajo. Ai, caralho. Ah, mas não estava cá, não conta. Claro. Vamos embora apanhar os outros dois que estão lá à frente. Eu fui levar a pica para a final, então. É para ir todos já. E vocês já. Vamos embora. Quem é que ficou para trás? Então, quando vocês passarem para mim pelo lixo, ainda vamos dar uma voltinha, não é? É. Isto agora é o reverso, aí o malandro. Então avisem quando estiverem a chegar que eu estou no sprint, no modo emparelhamento. Ué, mas não vais para o sofá outra vez. É. Agora desta vez temos a subidinha. E há bocado tinhas o quê? Mas isso era no sprint, agora é aqui esta. Isto foi onde andámos a fazer o coiso, as estafetas, aí cara. Semana passada. Aí cara. Agora é que cagaram isto tudo. Ah, há bocado é que tinhas o sprint em subida, agora é tranquilo. Ah, pois é, terra. A não ser que ele diga sprint cá em baixo antes da rampa grandalhona, mas... Caraca, vamos fazer sprint de 2 km ou quê? Bah, vem lá, não te estiques. Eu cá para mim fazia cá em baixo, na curva. Oh, meu amor. Ah, que ladadão. Obrigado. Olha para os varejos, filho. Ainda vês se isso está aí no chão. Estás aqui, estás aos gritos com o gaiato. Oi! O que está no chão? Acho que às vezes não me ouves. Não, já está. Nos ouvidos de pau. É pá, pensava eu que tinha agora a aquecer durante meia hora, tranquilo. Porra, não aqueceste há bocado? Não! Fui-te só na roda. Olha, o lixo disto é a cara frisada. É tipo o cabelo das gajas, frisada. Será que ele quer dizer congelada? Na Holanda diz frisada. Aqui não percebi o meu sprint, nem nada. Ok, tu podes começar a dizer a partir daqui, não é? Antes aqui da curva. Depois da curva, não é? Yeah. Já. Depois vem da curva, aí, é? Depois da curva, logo aqui o coisa do sprint. Já são 200 metros aqui. Este é muito menos. É curtinho, muito curtinho. Ui. Ui. Pronto, eu estou a chegar ao banner. Já estou a ver o Lynch e o Viegas. Vou parar logo atrás deles. Vê lá que isto começa logo a descer, hein? Carrega no ar. Temos. Carrega no ar, se não vão para baixo. Não,
Não, é diferente, é diferente. Eu era preto e branco. Foi o melhor que eu arranjei. É, que uma noiva. Querias dizer que uma noiva. Noiva vestida de branco. Quem é a noiva? O Luís Ferreira, que é a noiva, queria ir todo branco. Está extremado, Ferreira. E tu és quem? O médico guarda-roupa? Eu sou o Rosa. Vai estar tudo, vamos pedalar aí. Eu sou o Rosinha. Vai, vamos embora, já está aí tudo. Bora. Vai, ainda é em cicloturismo, não é? Era o único diferente. Estou a fazer com o teu pai com contexto do ecrã. Desde que vejas a estrada, está bom. A estrada, mas vocês. Se vocês estiverem na roda, não nos vejo. É despachar que só tem 14% de bateria. Por isso, salve para nós. 14% de bateria onde? No telemóvel. O Lins vai à frente. Ah! Assim acho que não vais ouvir a partida. Isso 14% dá para ir a Portugal e voltar quase. É, ele está sempre a arranjar desculpas. Só vale dizer a seguir à subida, é? Ah, estou ficando baixo melhor. Então... Diegas, agora já tens a camisola preta. Esta volta já é para se brindar, não é? Já? É esta, ok, não sabia, pá. Eu não. Um gajo aqui a trabalhar e ele nas radiografias. Foi ver a Alentejana. Por acaso? Opa! Onde é que a gente está? Caramba! Continua sem haver power-ups, não é? Claro! Batateiros! Quer dizer, se calhar aqui já podemos usar. Pois, tem aqui o mesmo bom, né? Não, a tua. Ai, coelho, estas curvas só me fazem lembrar de ti há duas semanas, seu lambão. Já é esta a subida? É. Yeah.
Que já é para coisa? É para que estou a ficar para trás. Tenho que estar. Ainda há outra rampa, certo? É uma rampinha só. Para subir para o trator. Cabrão. Caraca, deu. É o turbo trem, levanta as patas do chão. Este está o lixo, é bem que investiu dinheiro nele. Aí o 4.1, pensei que o 4.1. Já foi mesmo. Foi mesmo ali à rasca. Isto foi o quê? Um sprint de 100 metros, não? Foi para aí. O lixo tem quantos? O lixo tem quantos pontos? Opa! Era. É preciso mais espaço. Era o que eu estava a pensar. Então o sprint era de 400 metros e este é só 200. É o quê? Foda-se, vocês arranjam umas regras mesmo à vossa maneira, cara. Aí! Mais nada! Aí é que raio! Caralho! Eu concordo com isso, eu concordo com essa opinião. Amigos, a regra desde o início é quando o chefe ou o capitão diz sprint, é que temos que sprintar e pronto. Sim, e mas a partir daí. Está bem, mas eu estava-me a poupar, de repente estava a ver o bar. Mas como é que estava a poupar se já estavas entre os 200 metros? Eu que não reparei, pensei que estava a contar com a distância da bocado dos 400. Tens de estar a tomar atenção, por isso é que é o reconhecimento do percurso. Que eu não fiz. Olha. Não fizeste até a semana, há duas semanas fizeste o quê? Estava amoado. Pois isso, estás sempre? Né? É, assim não fiquei último. Deixar isso assim no ar. É só para avisar. Ó, bimba. Só para avisar que hoje já leva aqui umas Champions aqui no bolso de trás. Não sei se estão a perceber. Eu levo umas taças aqui da Superliga. Eu apostei no lixo e no Palácio. Então é desolido. É pá, mas isto, meu. Até o turbo está ainda a levantar todo o chão, meu. Acho que eu tenho que pagar ao chão. Senão estou a perder energia. Esta última volta devia de ser aberta. E é? É aberta, não estás a ver? Oh, tá aqui. É campo aberto, não vês?
Porra, ainda não descansei, meu. Acho que ao contrário descansava-se melhor. Foda-se, fiquei sem corrente, caralho. Aí não acredito. Oh, que merda. Boa. Caiu uma toalha para cima da corrente, mas... Eu vou parar, pessoal, que eu não consigo pedalar já. Caralho, tinhas-me a comer a roda. Esperem por mim, malta. Esperem por mim. Calma, que ele está a desencravar a toalha. Já tirei. Já estou aí. A ir. Estou 20 minutos, 20 segundos do José Campos. Estou tão bem lançado, meu. Caralho. Pá, acontece, meu, aos profissionais também. O que é que aconteceu? É, pá, eu vou mandar uma fotografia da coisa. Da toalha. Então, o meu treino desconectou. Podem ir vocês. Hã? Nós esperamos, então. Sem o poder, se não dá pique. Tá. Tá. Vocês têm que esperar por mim, senão não podem ir, mano. Lixo, bora. Aí este é, damos uma volta e apanhamos onde ele está, no bagarinho. Oh, foi nisso, então qual é que é a coisa de esperarem aí? Ainda mais tempo. Pá, para mim vamos já estou aqui na curva. Bora, já estou aqui, bora. Bora que já estamos a demorar muito tempo, hoje é sexta-feira. E as pisas espera. O lixo se ficou parado? Já. Como é que estou? Não tem o outro, não tem banda cardíaca. Qual pode ser? Se calhar tens. Isso é o que tem andado a acontecer no Zwift. Isto anda tudo marado, pá, desde a atualização de ontem, o que é que foi? Pois é. Só tinha este ecrã, agora não andamos. Agora as duas coisas não. O meu não sei o que é que se passa, não consigo passar dos 400 watts. Mas isso é as pernas, não é mais nada. É disto de boca cheia.
Não, não, é do Zwift. Ah, é? Ué. Vocês não estão a esperar aí à frente, meu. Temos que falar pelo lixo. Para aí, Campos, para aí. Vamos, olha. Vamos ver se consigo entrar no meio do enquadramento porque está tudo bloqueado. Pá, só se quiseres sair e entrar outra vez. Não, é que nem consigo sair. Só sair é dizer. Então, olha, foste desqualificado. Desculpa aí, mano. Já, vai, vamos embora. E não damos mais uma voltinha? Não. Espera aí, vamos juntar, vá. É que esta volta assim, no para arranca, é uma merda. Isto é os sprints, queres o quê? É uma merda o quê? Há duas semanas estiveste parado. E foi uma merda gigante. E há estas pernas de um gajo. Eu por mim voltei mais uma. É por mim está no ir, não tem desculpa. É o que é. Está no ir também. Eu. Bora. O pai já está aficionado desde o início, por isso está muito fácil. O Viegas vai na ganga. Está frio, mas é o que vai à frente. Que aranha, acredito que me caiu a toalha. Pá, normalmente os gajos atiram a toalha ao chão. Tu atiraste a toalha à corrente. Yes. Oh, menina. É verdade. Oh, Bim, mas ainda não tens uma trona? Trona é para meninos. Está a ver. Vai tudo junto, não vai? Vai. E tu vais contar ou não? Depois batatês ganharem. Quem é que vai ali à frente? É o Humberto Santos. Ah, eu já estou parado. Só estou a ver. É o Luís Ferreira. Um, dois, três. Ok. Ah, está tudo preparadinho para o último. Vamos lá, malta. Bora lá. Último esforço. Alguém tem que comer a pizza. Ups. Caralho, já me lixei. Tá bem. Embora, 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 embora! É o último! Força aí nas canetas! Bora, embora, embora! Sim senhor, bem feito, bem feito. Credo. Parabéns, boa, coelho. Cagaste. Isso aí, pá. Né? É bem que está mal. Era o que querias. Era o que querias, não era, Dário? Está mal feito. Estava junto na frente, ó, Prudêncio. Eu e tu.
Diz? Estavas muito na frente neste último. Sabes que? E o Viegas aproveitou a roda. Sabes o que? Estávamos dois na frente. Pois é verdade. Descaí para a frente. E depois tive de desacelerar. Fiquei para trás. Apertei outra vez para a frente. E depois acelerei outra vez e andei ali na corda bamba. Olha, até que nada, pronto. É o que é. Também não posso ganhar os Bs, senão depois vão para aí dizer merdas. Né? Eu é que eu acho. Ó, por Deus, eu ia ter deixado a tua esposa, pá. E tu ias tratar das pizzas. Não percebi. Mais valia ter deixado ir a esposa e tu ias tratar das pizzas. É verdade, pá. Papá, não faço isso. Trocavas de rolo. Ou isso, só tinha ido com outro rolo. Não, senão o Caldeira desqualificava-me. Quando ele soube que andei com o Vortex, disse logo: passa que queres vá um cartão vermelho da ZRL. Ah, só para alguns, então. Não, porque a ZRL é uma equipa que não podes usar a certo tipo de treinos. DRT. Hã? ZRT, não é ZRT. É ZRL. ZRT. O L é uma... é a competição. Já. Yeah. Pronto, ele tem razão, não é? Se há as regras, há as regras. E eu nunca me lembrei mais disso. Pá, isto assim está engraçado, sim senhora. Foi fixe, pá. Agora, daqui a 15 dias, a ver se temos um formato novo. Mas... acho que tinha mais piada. Já está as regras dele. Já está a pôr. Não, é a minha opinião, caralho. Tá. Ah, já. Pera, íamos todos juntos. Entras no último quilómetro. Faz a corrida aí. Ou seja, se tu quiseres te lançar à doido, vais. Ou então guardas-te e fazemos. Ó Viegas, podemos fazer isso também. Mas sabes que a gente foi o que a gente acordou. Cada sexta-feira que a gente organiza, tem um formato diferente. E sim, este, é o formato, este é o formato desta sexta-feira. Oh, merda para ti. Pois foi, então. Eu não estou a dizer o contrário. Eu não estou a dizer o contrário. Estou a dar uma opinião, meu. Pronto. Então fica para a próxima. Mas pronto, o capitão Amarlin... O Viegas, quando não ganha, não gosta de formato, o Viegas. Não, eu propus este, mas não era para ganhar, este era para o lixo, desculpa lá. Exatamente. E eu? Também tive problemas técnicos, conversa essa. Tu não tiveste foi pernas. Agora, a última não tive, mas a coisa a penúltima e estava lá. Estava no sítio certo, estava no sítio certo para atacar, estava a atacar bem. Mas se pensares, se tivesse sido como a gente tinha combinado, tu... nas meias finais foste à morte 3 vezes. Fui à morte 3 vezes, não percebi. No sprint, sprintaste à morte 3 vezes. Sim. Não te poupaste nada para a final, estás a ver? Epá, não. Porque, epá, para mim é assim, um gajo tem que ter técnica, tem que ter tudo. Ah, mas eu queria mesmo fazer os sprints no máximo que conseguir.